tarde. Boa tarde, é o início da cerimónia. Marca a abertura da báscula. Início da evacuação da castanha de caju do interior para a missão. Ministro do Comércio. Muito boa tarde. Estamos por ali. Demos a direção do Ministério do Comércio e Indústria. Estamos aqui reunidos para enunciar um evento importante no processo da castanha de caju, que é a abertura oficial da báscula de escoamento. A Guiné-Bissau exportou em 2020 cerca de 156 mil toneladas de castanha de caju, menos 20% em ano 2019, representando uma redução na ordem de 40.799 toneladas, o que significou uma redução 4 milhões de francos CFA, cerca de 34 milhões de euros. A diminuição da qualidade da castanha de caju é diretamente afetada pela crise provocada pelo novo coronavírus, nomeadamente devido ao impacto das medidas restritivas a nível nacional, mas também mundial. Mandatado pelo Governo, efetuou a abertura oficial da campanha de comercialização da castanha de caju in natura no dia 15, anunciando na mesma ocasião o preço mínimo ao produtor. Para a fixação do preço, coube à Agência Nacional de Caju germinar um total de 5 propostas, tomando em consideração a posição atual do mercado internacional. De referir que o preço de referência fixado pelo Governo é de 360 francos, seja entendido como preço mínimo de compra de castanha de caju junto ao produtor. Queremos dizer que as propostas de medidas de salvaguarda para a implementação da campanha de comercialização da castanha pela comissão criada pelo Governo em 2020, presidida pelo Ministério do Comércio e Indústria, serão consideradas como válidas e em vigor em 2021, protocolo higiênico-sanitário ora proposto pelas associações do setor privado. Aceitamos estar à frente deste Ministério, em parte, os esforços do Governo na promoção da fileira de caju, preocupação de longa data ensaiada, mas sem sucesso. Novas taxas no setor de caju irá permitir que uma boa parte seja aplicada para a valorização deste produto conforme os novos regulamentos. A título de exemplo, dos 15 francos CFA por quilo tributados ao produtor, 12 francos por quilograma serão depositados numa conta bancária a ser cotutelada pela ANAG, pelo Ministério da Agricultura, pelo CIAS e pelo Ministério das Finanças. A verba assim arrecadada neste fundo será destinada para a melhoria da produção da castanha de caju, a melhoria das sementes através da prevenção, tratamento e cura das doenças,
por intermédio dos serviços da proteção vegetal. Relativamente ao AC industrial para os exportadores, o valor tributário de 11 francos CFA por quilo serão afetos à industrialização da castanha de caju. O fundo é uma conta bancária a ser também cotutelada pela CCIAS, pelo Ministério do Comércio e Indústria e pelo Ministério das Finanças. Tradicionalmente, este acto costuma ser organizado em pompa de circunstância na presença dos diferentes intervenientes da fileira do caju. Mas este ano, dado o contexto da crise sanitária mundial, os atores e os atrasos acumulados na organização da campanha, bem como o aproximar das primeiras chuvas, levaram o Ministério do Comércio e Indústria a realizar, no 7 de maio de 2021, uma reunião extraordinária, presidida por Sua Excelência Senhor Ministro do Comércio e Indústria, Dr. Tierno Jalo, a fim de analisar a proposta de alteração da data a pedido do setor privado, invocando razões de ordem negocial com vista à redução das taxas impostas e previstas no Orçamento Geral do Estado de 2021 e o impacto negativo provocar no setor privado. Importa salientar que o Ministério do Comércio e Indústria e o setor privado já tinham negociado o acordo um cronograma para a presente campanha de caju, de comercialização da castanha de caju, ficando na altura decidido que a abertura da báscula de escoamento seria no dia 31 de maio, data esta que foi posteriormente adiada a pedido das diferentes confederações empresariais, fixando-se uma nova data para o dia 7 de maio de 2021. Ponderado, o Ministério do Comércio e Indústria entendeu adotar um formato mais simples de tornar pública a abertura da balança de escoamento, pelo que peço o entendimento, assim como a participação de todos. Acreditamos que com esta abertura o mercado vai autorregular-se, permitindo desta forma que o preço da compra da castanha de caju junto do produto, beneficiando assim a toda a fileira de caju. Estando em causa a economia do país, isto é, as receitas do Estado, o rendimento das famílias guineenses e dos empresários do setor, nada justifica o adiamento do calendário estabelecido. Desta forma, declaro por aberta a balança de escoamento para a campanha de comercialização da castanha de caju a partir de hoje, dia 8 de maio de 2021. Bons resultados a todos. Estou disponível. Temos aqui as cópias do jornalista. Para este ano, qual é a previsão? Onde é que é? Pois, vamos fixar muito em breve a exportação. A previsão da exportação.
vai ser qualquer coisa como 175 mil toneladas. A partir do canal de Voz de Diáspora, gostaria de deixar umas questões. Tendo a situação vivida na pandemia COVID-19, isso será que vem refletir bem neste ano na campanha da Castanha do Caju? Digamos assim, dos nossos agricultores e dos operadores comerciais? O impacto da pandemia é mundial. Nós estamos a lidar com um produto que é caju, que é um produto tido como produto de luxo. Portanto, em períodos de crise, a tendência mundial é a diminuição da procura. Podemos esperar que, tendo em conta a qualidade do nosso produto, esperemos que o preço, a procura seja mais sustentada, um preço mais aceitável. Obrigado. Eu acho que tenho mais uma questão, respeitando os colegas. Eu acompanhei a intervenção do Sr. Ministro numa conferência de imprensa sobre os, fiscais, onde o ministro deixou rigor e profissionalismo. O que o senhor ministro quer dizer com esse recado ou essa mensagem? É uma mensagem para ser muito rigoroso na fiscalização. Nós sabemos que neste momento estamos a assistir à fuga de caju para além fronteira. Portanto, estão no treino para justamente, com as forças de defesa e segurança, fiscalizar as fronteiras e controlar o mercado. Porque decidiu-se que, a partir de agora, a licença de posto é atribuída única e exclusivamente aos nacionais. Do produtor. Portanto, cabendo aos intermediários estrangeiros proceder a escoamento e a exportação. Portanto, eles têm que fiscalizar que tudo, que todo o processo seja respeitado. Obrigado. Já foram criadas as condições para a reabertura dos fiscais para que possam voltar a fazer esse trabalho de fiscalização? Sim, a formação dos fiscais termina hoje. Amanhã tem a guia da marcha e todos os mecanismos, a partir de amanhã. Em transportes, localizadas, viaturas para fizeram a fiscalização? Todos os meios necessários para a fiscalização já estão no terreno. Todos. Obrigado. Informar pelos diferentes dos anos anteriores. Muito obrigado. Tchau, tchau.